Boa tarde a todos. Vamos começar hoje a fazer os exercícios da nossa terceira aula. A sistemática vai ser de leitura, né, de todas as frases e nós vamos fazer comentários. Vocês vão ficar à vontade para fazer perguntas sobre as frases, significados, porquês, né? E eu vou tentar, dentro da minha capacidade aqui, explicar o que eu não souber, a gente busca em outra oportunidade. Mas a ideia é essa. Então, hoje nós vamos cuidar dos exercícios. Se houver tempo, eu preparei hoje um pequeno vídeo do discurso do primeiro-ministro inglês que assumiu ontem, um vídeo de 1 minuto só, fiz uma apresentaçãozinha. Então, se der tempo, nós vamos estudá-lo também. Bem simples, são só 3 slides, é coisa de. O vídeo é 1 minuto e 10 segundos, parece. Então, nós gastaríamos aí uns 5 ou 10 minutos para comentar, para poder ouvir e ver se a gente entende, ok? Porque toda aula que nós fizermos, nós vamos tentar ver se a gente consegue, né, já começar a apurar nosso ouvido. A ideia é essa, sempre, sempre tentando. É lógico, nos primeiros a gente não consegue entender nada, no segundo a gente entende uma palavra ou duas, e assim até a gente treinar o nosso ouvido para poder entender o idioma, tá? As primeiras perguntas que nós vamos fazer agora são como os verbos, são com o verbo auxiliar to be. Aqui é o seguinte, eu estava falando com a Lígia e vocês têm que observar o seguinte. Uma aula desse tipo é praticamente igual a um curso de inglês. Por quê? Nessa primeira frase, nós já temos aqui um verbo, um pronome, um verbo, um pronome, um artigo, um adjetivo e um substantivo, certo? No mínimo, vocês teriam que decorar aí, né? Eu creio que já conhecem todos, né? Que nós não teremos problema de vocabulário, que a gente já conhece todos, né? E M é sou, né? I é eu, A é um, né? Eu vou pedir vocês me deem uns 2 minutinhos só e eu vou aproveitar o embalo. Vocês já podiam fazer o favor de ler essas frases aí. Pode ser em voz alta mesmo, que está chamando uma pessoa aqui que eu não tenho como deixar de atender, tá? Mas eu vou tentar ser o mais breve possível, tá? E vocês já podem ir lendo essas frases aí em voz alta, cada um lê uma frase, pode repetir. E eu volto daqui uns 2 minutinhos, tá? Esse caso aí, eu pedi o rapaz para me avisar quando ele viesse, mas ele vinha às 8 da manhã, estou chegando agora, então eu tenho que atender, porque senão ele desiste. E eu não posso desistir dele. Só um minutinho, tá? Ok. Aí você sai treinando aí, tá? Só um minutinho. Vão cada um ler uma? Vamos. Então vamos lá, eu começo. Am I a bad person? Are you a big spender? What? Ah, não, thank you. Are you a big spender? What thing do you buy more often than the others? Gerlano, tá sem microfone. Ok. Are you on vacation this month? Só lembrando que o professor já falou, não pronuncia no ar, é ar. Eu estou me corrigindo, aí estou falando para vocês também, porque toda vez eu estou me corrigindo. Are you on vacation? Is am a good student? Sou eu, né? Is it right? Right, acho que é right. Is it right to tell your hobby in the a job? Eu acho que é two-thirds. Right. Eu acho huh? que é it is right to turn your your hobby.
It Do a job. o S junta com I. It is right to turn your rope into a job. In the job. Esta. É certo transformar seu hobby em trabalho, né? É certo, né? Nosso hobby agora é inglês, né? Estamos fazendo um trabalho aí e tal. Só que é o seguinte, nós já falamos isso, depois nós vamos voltar de novo. Eu cheguei e ouvi, o H em inglês é R, é hobby. Hobby. Não, não Hobby. é hobby, hobby, é o nosso R de rua. Rua, ra. Ró. Não, não, não é ró, não. É hobby. Hobby. Hobby, hobby, certo? O Ó. H. O H é hobby, né? Hobby. Ó. Então, nós vamos fazer o quê? Vamos escrever, ó. Ó, ok? Então, é hobby. Agora, então, vamos aproveitar e ler essa frase, logo já fica pronto. Is it right to turn your hobby into a job? Okay? It is right to Right. turn here. It is right to turn your hobby Oh. into a job. Into a job? Okay? Mas tudo bem. Vamos lá, vamos começar do começo então, tá? Eu vou ler a primeira frase. Vamos fazer na ordem, né? Eu, Lígia, Luzia e Girlanda, ok? Aqui nós temos cinco, aí a gente vai alternando. Am I a bad person? Are you a big spender? What think you buy more often than others? Certo. Vamos dar mais uma lida nela aqui. É o seguinte. Essa primeira frase, vocês entenderam? Sim. Sim. Am Am I a bad person? bad person? Vocês entenderam a frase? Por que que é Sim. assim e tal? Porque, na Tem uma verdade, pergunta? a Tem tradução. pergunta? A Está tradução. invertido, né, o artigo do sujeito? Olha, gente, isso aí é clássico, né? Nós estamos trabalhando com o verbo to be, ok? Trabalhando com o verbo to be. E como que eu faço uma pergunta no verbo to be? Eu alterno o sujeito com o. Alterna. Eu passo o É para sujeito para fazer cá, pergunta. para fazer a pergunta. Isso aí é, na verdade, o que a gente tem que entender aqui é o seguinte. Esse exercício tá nos ensinando como fazer perguntas em inglês, certo? Então, quando eu estou usando o verbo to be, o que é o verbo to be, gente? Nós já sabemos, né? To be é I am, you are, he is, she is, it is. We are, you are, they are. Nós sabemos disso, né? Isso aí não tem dúvida, certo? Então, quando eu vejo uma frase que eu vejo a palavra am, e se ela vem antes do sujeito, já é uma pergunta, já está clássico, é claro, né? Não tem dúvida. Certo? O nosso exercício hoje é de perguntas. Por isso é que é importante, a gente sugere, a maior dificuldade que eu tenho encontrado, as pessoas falam de aprender inglês, a maior dificuldade que existe é o nosso famoso tempo, né? As pessoas não têm tempo por uma série de motivos e às vezes resolvem estudar um idioma e não têm tempo para dedicar. Fica muito difícil, eu posso dizer. E a maioria se frustra no meio do caminho, né? Eles dizem, né? I got frustration, né? Eu me frustro, né? Por quê? Porque ela começa a estudar as coisas porque vão ficando difíceis as coisas, certo? Isso aqui é só uma pontinha do iceberg. Se a gente não se preparar agora, da agora para frente, cada dia que fala é mais pauleira, mais coisa, é mais vocabulário. Então, isso, a gente não pode deixar isso para trás. Nós temos que deixar claro. Fazer perguntas em inglês com o verbo to be, nós alternamos o sujeito com o verbo, certo? O sujeito é o quê? O sujeito é o pronome, né? Todo mundo sabe, tá aqui, não tem dúvida.
né? O sujeito está aqui. O que é que nós vamos entender nesse caso? Aqui nós vamos aproveitar e já vamos entender como se faz a pergunta, o que é o verbo to be, que é eu sou, né? Eu sou, eu estou, né? No caso aqui, eu sou, porque. Né? E temos aqui um adjetivo. Esse adjetivo nós já vamos colecionar. Você sabia que adjetivo bad é mal, é uma coisa ruim? Se não sabia, você já vai notar: bad, ruim, né? Má pessoa. Né? Person, pessoa. Né? Coisas que a gente não precisa estudar tradução, porque a tradução já nos oferece automaticamente. Person é pessoa, está resolvido. É um a menos para a gente preocupar. Nós vamos preocupar só com a pronúncia, né? Person, person. Ok? O resto fica fácil, né? O que eu quero que vocês entendam é exatamente isso. Aqui já tem a tradução. Então, isso é para facilitar para vocês na questão de entender, já colecionar. Se alguma dessas perguntas aqui, se alguma dessas palavras vocês não sabem o que significa, nós vamos ter que tudo vai ter que decorar. Tem que decorar, não tem jeito, é colocar na mente. E entender dentro dos contextos, né? Por que que esse M está aqui? Por que que esse I está aqui? Certo? É isso aqui é o detalhe. Isso nós já sabemos, está certo. Agora é o seguinte. A segunda frase. Ela leu. Are you a big spender? Nós só vamos conseguir melhorar nossa pronúncia lendo, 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 lendo e ouvindo. E, eventualmente, indo ao dicionário. Não tem outro jeito. Eu só vou aprender inglês falando. Não tem outro jeito. Se eu não falar, eu não vou aprender. Não adianta. Não, ah, vai cair. Não vai estar na cabeça. Não tem jeito. Então, é o seguinte. Are you a big spender? Então, verbo to be de novo, do presente, né? É verbo to be no presente. What things do you buy more often than others? Aqui é claro que tem muita coisa que vocês não sabem. Muita coisa aqui. O what nós já sabemos, estudamos ontem, né? Já está estudado. What? Né? What? What é um pronome, é uma WH question, né? É um pronome relativo quando ele está no afirmativa. E quando é pergunta, é uma pergunta que significa o quê? Things, things, nós já falamos algumas vezes. É o quê? Coisas, né? Aquele colega que está estudando, que não sabe, vai ter que anotar no caderno e ler a frase no Things. Do you, aqui é o seguinte, aqui nós temos uma pergunta com o verbo to be, e aqui nós temos uma pergunta com o verbo to buy. Certo? Que nós já falamos, né? O que é o verbo to buy? O verbo to buy, o Comprar. que é? Comprar. Ok? Pronto, acabou. Comprar. Então, quando eu pergunto, what things, quais as coisas do you buy? Do you buy? Né? Do you buy? Então, que coisas you? Certo? Compra. Do you buy? Que coisas você compra mais Frequentemente. frequentemente, com mais frequência, né? Aqui, gente, mais frequência ou frequentemente, Gilane, não importa, né? Esse é problema seu aí na hora de traduzir, né? Eu coloquei aqui, Sim. com mais frequência, certo? Mas pode ser frequentemente. O importa é o seguinte: more often, e alguns lugares falam often. Eu estou falando often porque esse T aqui é mudo, tá? Né? More often, nós temos que entender. Mais, more é mais, né? Nós já aprendemos isso também. E often é frequência. Than, more than. De quê, né? Do quê? Others é outros. Essa visão que nós temos que ter quando lemos a frase. Aqui nós temos duas frases. São duas frases, assim, né? Forma um conjunto grande de frases. E quando a gente vai estudar, se a gente tiver calma para entender, a gente dá para traduzir sem entender sem problema, tá? Agora, o seguinte.
Agora é o seguinte, eu vou pedir a Lígia para ler de novo. Lígia, não tenha preocupação em ler rápido. Eu prefiro que você tenha a preocupação de ler com a Correto. pronúncia mais correta, entendeu? Eu vou ler primeiro. Are you a big Tá. spender? Are you a big spender? Spender. Spender. Are you a big spender? Ok, beleza. What things do you buy more often than others? What thing do you buy more often than others? Certo. Sempre lembrando, esse G, things, não é things, não. Things. Esse G quase não é pronunciado, tá? Também só vai, você só vai poder. Só vai poder entender isso depois de muita leitura, né? De muito ouvir. Okay? What things do you buy more often than others? A proposta que eu faço, eu mandei para vocês. Se vocês, eu sei que ele já até falou comigo, justificou, ela está viajando e tal, e com certeza. Mas se vocês não lerem duas, três vezes antes, principalmente em voz alta, a dificuldade na hora da prática é muito grande. Por isso é que todo mundo, né, muita gente trava na hora de falar, né? Chega, encontra um gringo, a pessoa não consegue falar. Por quê? Porque não fez o famoso dever de casa, o exercício, né? Eu saio de casa todo dia, eu corro 7, 8 quilômetros todo dia. Todo dia, praticamente. Raro dia que eu não saio. Né? Para ir, para quê? É treinar. Não tem outro jeito. Eu preciso treinar para poder fazer uma corrida. Então, é treino mesmo. Se a gente não tiver assim, essas aulas nossas só aqui, é só um bate-papo mesmo, algum esclarecimento e algum reforço. Mas o grande. Gente, mais 5 horas por semana. Se vocês não conseguirem mais 4, 5 horas por semana, além desses encontros, o aprendizado, vocês vão aprender inglês. Eu vejo na internet todo dia o cara oferecendo. Aprenda inglês com 15 minutos por dia e tal, tal. Pode aprender. Só que vai cair os dedos com 70, 80 anos e não vai. Porque 15 minutos por dia, você está vendo a quantidade. Gente, nós não começamos nem a estudar ainda a quantidade de informação que nós já temos. Essas informações têm que ser fixadas através de quê? Da prática. E nós não temos prática de escrever, né? Igual a escola, né? Nós vamos à prática, nós é o quê? Conversar, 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 conversar. Ok? Beleza. Vamos lá. Vamos para a terceira frase e a tradução, sempre lembrando. A hora que você vir more often, com mais frequência, mais frequentemente, ou frequentemente, você pode até na tradução, tá, Rosiane, tirar o more. Que coisa você compra frequentemente do que os outros? Aqui no caso não é bom tirar o more, não. Entendeu? Você pode até, em certos casos, na hora de traduzir, você suprimir alguma coisa, não é problema. Tradução não é nosso problema. O nosso problema é entendimento da estrutura do Importante é idioma. manter o sentido, né, na tradução. Manter o sentido, certo? Do you buy? O que você compra? What do you buy? O que você compra? Certo? What do you think? O que você canta? Né? O que você come? What do you eat? Esse é que é o detalhe. O que você? What do you? Essa que é a estrutura. O que você? What do you? O que você compra? O que você vende? What do you sell? Certo? O que você faz? What do you do? What do you do? O que você faz? Essa que é a lógica do negócio. Os verbos, à medida que a gente for aprendendo os verbos, a gente vai encaixando, vai os encaixando, né? Essa que é a lógica do que eu estou querendo. Por isso que eu estou querendo assim uma metodologia, entendeu? Que de ensinamento e aprendizado conjunto, mas com treino. Se não treinar, é mais complicado. Mas vamos lá. Rosiane, a terceira frase. Are you on vacation this month? Perfeito. Are you on vacation this month? This Perfeito, month. né? Sem comentário, né, gente?
On vacation é igual Lígia está de férias, né? On vacation, né? Vacation, né? Eu acho que a melhor pronúncia é vacation, né? On vacation. On vacation. This month. Aqui já está a tradução. Eu fiz questão de colocar a tradução, pegar as frases com tradução, para vocês, para a gente não assustar muito. Mas o ideal é que não tivéssemos a tradução e que vocês fossem atrás de cada palavrinha dessa. Mas aqui está fácil, né? Vacation, on vacation. Entenda o seguinte: on vacation é um bloco. Tá? Eles falam, né? Um chunk é um pedaço, né? São duas palavrinhas que andam sempre juntas. Are you on vacation? On vacation? Você está de férias. Então, on vacation. De férias? Nós não falamos de férias? Nós não falamos você está É. férias. Não, nós falamos, não é? Não é, Gilano? Você está de férias. Isso. Então, lá É. você fala, você está on vacation. Competente. Entendeu a lógica? Ok. Já preparem para colocar esses bichinhos junto aí para ficar nesse sentido, ok? Legal, né? Sem muito comentário, a tradução está aí. Sugiro a vocês, vou falar todo dia, até vocês ficarem com raiva de mim, não importa, não. Tem que ler em voz alta, ler em voz alta, ler em voz alta, ler. Antes do exercício, eu mando, eu mandei ele em Word, né? Tá? E mandei na apresentação, coloquei na apresentação para ficar mais fácil a leitura. Mas tem que ler, gente, não tem jeito, tá? Vamos lá, agora você, Girlane, a quarta. Is Anna a good student? Is Anna a good student? Né? Beleza, tranquilo, né? Aqui vocês estão vendo que o sujeito, né? Are you, né? Are you? Verbo, sujeito, sujeito que é you, o sujeito aqui é I, aqui é you, né? Aqui, quem que é o sujeito? Ana. Ana. Se eu não soubesse quem que é, o que que eu iria colocar aqui? She. She ou I. Aqui, né? Aqui não Oh. dá para saber se é he ou she, né? Certo? Poderia ser o he também. Então, gente, vamos entender. O que importa aqui é que é o sujeito que está sendo invertido com o verbo. Is Hannah, pode ser, is she a good student? Is he a good student? Is, não, aqui seria are they, né? Se for eles, né? Are they a good student? Sempre lembrando, certo? Sempre lembrando, né? Que eles usam sempre o adjetivo antes do substantivo, ok? Beleza, né? Vocês sabem isso. No caso do Brasil, essa coincide com o estudante, coincide com o inglês, mas raramente acontece. Nós geralmente usamos o substantivo, né? Menino bom, né? Também bom menino. Nesse caso de criança aí, os dois funcionam. Ele é um bom menino, ele é um menino bom. Ele é um bom estudante, ele é um estudante bom. Mas em inglês, não. Em inglês, 100% é good student. Não é student good, nunca. Never. Certinho? E vocês já sabem disso aí, né? Eu só estou fixando os conceitos. Tá ok, Gilano? Certo. Então, eles vão usar sempre. Nós não. Português é uma festa, né, gente? Português é fica à vontade. Bom estudante, boa mulher, mulher boa, aquela história, né? O cara faz o que, né? E tem hora que até muda o sentido. O negócio complica por causa disso. Lá eles não mudam o sentido, não. Lá, boa mulher, lá é good woman. Pronto, acabou. Em qualquer sentido, né? Certinho? As demais nós vamos ser mais rápidos, porque senão nós vamos ficar aqui até o resto da vida estudando isso também. Aí chega a ser cansativo, né? Eu ontem comecei a gravar isso, depois eu cansei, aí eu parei de gravar. Mas está quase tudo gravado lá. Eu gravo tudo em minha voz. Eu aproveito e já gravo com vídeo também, para ficar mais fácil. Depois eu vou publicar lá na biblioteca a gravação de cada paginazinha dessas com as letras. Aí vocês podem também ver. Sempre lembrando que minha pronúncia nunca é das melhores também, né? Mas vamos lá. Is it right to turn your hobby into a job? É a frase que nós estávamos falando, né? Quando eu cheguei, né? Is it, né? Is it right to turn
Se for no inglês britânico, eles vão colocar turn. Eles vão suprimir o R, entendeu? Vai falar turn. Is it right to turn your hobby into a job? Aqui, esse into, gente. Esse into é o mesmo in, tá? É o mesmo in. Tá? Então, eu poderia substituir nessa frase, em vez de colocar into a job, eu poderia dizer que é in a job? Sim, eu respondo sim, mas nesse caso você usa o into quando tem aquela ideia de movimento. Você está fazendo a transformação, turn into, certo? Você está entrando na sala, into the room, certo? Agora você está in the room, você está dentro da sala, você não está movendo, você já entrou, entendeu? Então, Entendi. assim, o into você usa mais para questão de mais movimento, quando caracteriza que houve um movimento para concluir a into the job, você vai fazer a virada, né? Você pega seu hobby e transforma em trabalho, ok? Então você usa o into mais nisso. Mas a tradução deles vai ser a mesma. E estamos conversados, não tem muito problema, não. Ok. Vamos lá. Eu perdi um pouquinho aqui meu. Deixa eu achar aqui o que eu estou fazendo aqui. Vai rolar a tela. É só que eu não consegui rolar, não. Deixa eu pegar agora. Minha caneta parou de funcionar, não sei por quê. Ah, não. Também está certo, eu estou querendo fazer com a. O cabo, caneta. Beleza. Tá, agora está certo. Gente, is it, esse it, vocês estão vendo aí que o it ele é um pronome neutro, né? É correto, né? É certo transformar o trabalho, certo? Então, ele é um sujeito oculto, aquele sujeito oculto, né? Entendeu? Um sujeito que é neutro. Is right, né? Is it. É isto correto? Então, vocês têm que sempre lembrar, porque no inglês eles exigem a frase, né? Eles exigem o pronome. Nós temos que ter esse tipo de cuidado, tá? Porque ele está aqui, is it, é isto correto? Mas, na verdade, você não. Quando você vai traduzir, você vai ver aqui, ó, é certo. Eu falo certo ou correto, né? Right é certo ou correto, não importa. Certinho? E sempre lembrando que a letra H, você pronuncia o som de E, hobby. Ok? Beleza. Agora nós vamos. Só vamos parar se tiver. São frases menores agora também. Só se tiver dúvida, tá? Certinho? Agora é a Lígia. Is it essential? Essential. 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 It essential for you? For Ok? you? Eu, de vez em quando, eu gosto de pegar alguma palavra, né? Vamos pegar alguma palavra aqui. Vamos pegar nosso dicionário aqui. Gente, essential é essencial, né? Não, não precisa nem de. Essas palavras terminadas com a L, principal, normal, rural, certo? Essencial, aqui só mudam. Às vezes mudam a letrinha, entendeu? 99% delas são escritas iguais em português. Certo? Essencial, principal, normal. Tudo isso aí escreve igualzinho em português. Vamos tentar ouvir aqui? Essential. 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 Vocês ouviram? Ouviram? Essential. Sempre lembrando a vocês que a primeira pronúncia, né? A primeira pronúncia
do inglês britânico, tá? Nesse caso aqui não tem muita diferença, não. Essential. Essential. Essential, essential. Ok, gente? Essential. Essential, ok? Is it essential for you? Is it essential for you? Is it essential for you? Okay. Rosiane? Is your work near or far from home? Nós até vimos essa frase. Algumas frases você repete lá da aula, né? Is your work near or far from home? Gente, é muito tranquilo aqui, né? Esse sujeito, esses adjetivos, gente. Near, far. Eu tenho até uma lição pronta dos opposite adjectives. Nós temos que ter noção disso. Longe, perto, preto e branco, gordo e magro, feio e bonito. Entendeu? Porque isso é muito importante, que eles usam muito esse tipo de comparação. Nós usamos também, mas eles usam muito. São os opposites, né? Que é near or far. Então, seu trabalho é longe ou perto, né? É perto ou longe da sua casa, ok? Aqui não tem muito o que discutir. Vamos lá, Gislândia, você. Was he said about what I said? Certo. Aqui é o seguinte. Essas duas palavras têm a mesma pronúncia. Essa palavra é o passado do verbo to say. Ok? É um verbo irregular, que é say. Só que a pronúncia, viu, 99% dos brasileiros, 99,9% falam say, porque eles são induzidos, né, pela pronúncia do verbo principal, say, say. Mas a pronúncia desse aqui é said. É uma pegadinha, tá? Said. Eu vou até colocar para vocês aqui, para vocês. Esse aqui é uma exceção, tá? O normal seria, né? O normal seria said mesmo. Você aqui, ó, só que aqui, ó. Said. Said. Certinho? E aqui nós vamos ver a pronúncia de said. Sad. Sad. Os mais observados. Até mais longo. Mas é um pouquinho mais, entendeu? A diferença é mínima, não precisa se preocupar. É sad, sad. É um pouquinho, a diferença não dá nem para, né? E vocês já viram aqui embaixo o significado, né? Not happy. Não feliz. O que é não feliz? Triste. Triste. Ok? Então, essa frase é o seguinte. Como eu falei com vocês que nós estamos estudando o verbo to be, né? O was é o verbo to be no Passado. passado. Legal, né? Vocês lembram como é que conjuga o verbo to be no passado? Estudaram isso na escola, não aprenderam? Ficaram 4 anos estudando o verbo to be, não aprenderam como é que conjuga? Aprenderam, né? I was. She, it was. You were. E o restante é isso aqui, ó. I was. He, she, it was, né? E os demais, né? You, we, they, you were. Não está aparecendo para nós que você É, faz. para mim não está aparecendo. Ah, não é porque eu mudei a tela, né? Você está aparecendo para. Ah! É só que eu estou trabalhando com o iPad na frente do meu teclado, está me atrapalhando. Então é o seguinte, vamos mudar aqui. Deixa eu mudar um Agora pouquinho. sim.
Mas eu não quero, não é isso, não. Eu vou colocar no nosso caderno aqui para ficar mais clássico aqui. Isso aqui, gente, é um dos problemas que nós enfrentamos também. A gente às vezes estuda e esquece e depois precisa, né? Deixa eu ver se eu acho aqui os. Aqui I am, you you are, are, he, she, it, is, we are, you are, they are. agora para o passado, vamos, gente. Passado. Gente, se nós não soubermos, se nós não tivermos isso aqui na cabeça, não tem jeito, porque todos os verbos, com exceção dos modais, só os modais, todos os verbos em inglês, eles usam o verbo to be para fazer os tempos contínuos. Desculpem, am studying. I was studying. Que eu estou dizendo aqui? Eu sou uma estudante, eu era uma Não, estudante. eu estou estudando. Ó. Não, aqui em cima, eu estou estudando. Certo? Eu estava estudando. Certo. Então, eu estava cantando, eu estava namorando, eu estava comendo, eu estava bebendo, eu estava andando, eu estava caminhando, eu estava não sei o quê. É tudo I was e mais o outro verbo. Certo? É esse aqui é o caso. Se a gente não souber os dois verbos do presente e do passado, como é que nós vamos poder conjugar depois? Eu estava comendo. Lígia estava viajando. Quando Lígia chegar aqui, ela vai falar para as amigas dela em inglês, né? I was traveling. Certo, Lígia? É, Você não vai falar em I am português. traveling. Você está estudando inglês com Flavão, né? Não, agora você está chique, né? Agora não. I was traveling. É assim que Traveling. funciona. Traveling, não é traveling, não é traveling. I was traveling. Entendeu? Então, se a gente não souber o verbo. Por isso é que na escola, quando a gente estuda, eles ensinam o verbo to be a vida inteira, né? A gente sai sem aprender. E depois, quando vai estudar Três inglês, anos estudando isso aí, não aprende. exatamente, não aprende. Então, o que que acontece? Quando a gente vai estudar inglês para valer mesmo, é que na escola a gente estuda só para dar satisfação, só para passar, né? Para tirar 6,5 para passar, 6,5, 7, né? Ninguém quer nem saber, né? Então, assim, com exceção daqueles que gostam do idioma, 99% dos alunos, eu fui um deles, né? Só estudou mesmo para poder. Tá. Era um saco estudar verbo to be. Ah, tô careca, tô cansado de estudar. Mas na verdade é o seguinte: é muito importante, se a gente não souber. Certo? They were. Eating. Eles estavam comendo. Comigo. Comendo. É? They were happy.
Eles eram Felizes. felizes, né? Certinho? Então é o seguinte, Aí a própria frase diferencia se vai ser estavam ou se Exatamente, eram, né? nós temos que ter essa noção, né? Porque é o seguinte, né? Isso aí nós é que vamos definir de acordo com o contexto, né? Mas só estou mostrando para vocês, não é nem. É porque é o seguinte: todos os verbos precisam do verbo. Por que o verbo to be é chamado de verbo auxiliar? E eu respondo a Rosiane por ontem. O verbo auxiliar, o do, ele nunca ele é traduzido, né? O do auxiliar. O eu nunca é traduzido, mas às vezes é. Agora, o verbo to be auxiliar, ele é. Qual que é o verbo principal dessa frase? É estudando. Concorda comigo? O verbo estou, eu estou estudando. Então, o primeiro verbo é o auxiliar. Eu estava estudando. A ação mesmo é estudar. Certo? Eles eram felizes, né? Então, aqui, no caso, ele não é nem auxiliar, não, ele é principal, eles eram felizes, né? Mas a noção maior é dos felizes, eles eram o quê? Então, é o objeto aqui, né? O adjetivo. Tá legal? Eu vou voltar a usar a apresentação, porque não gostei do meu iPad, não. Foi só uma experiência, tá? Deixa eu fazer minhas. Burriscar meus negócios aqui de novo. Então, nós vamos continuar aqui com o texto do. Com a frase do. Gente, eu estava falando com Lígia e falei com Rosiane, não sei se eu falei com Gilane também. Só essa aula de exercício, que é quase que um curso de inglês completo. Vocês concordam? Porque, Sim. olha, aqui nós estamos falando sobre verbo, estamos falando sobre. A colocação do verbo na frase, estão falando sobre passado dos verbos. Então, assim, são aulas que às vezes até foge um pouquinho, que nossa, aqui é como fazer pergunta em inglês. Mas como é que você vai fazer pergunta em inglês se não tiver frases? Tá? Não se preocupem, porque todos esses verbos nós vamos estudá-los. Agora eu quero que vocês guardem algumas palavras que não tem como sair fora: near, from, home, que é o lar, né? Casa é house, né? A casa de, né, de alvenaria é house. O lar é home, ok? Sempre lembrando isso, tem essa diferencinha, né? Eles têm o significado de home para lá e o nosso de house para casa. É igual a gente mesmo, né? Deixa eu colocar meu ponteirinho para burriscar tudo aqui. Marca texto. Vou dar tinta, colocar uma tinta mais. Escreve aqui. Vamos traduzir. Aqui ficou claro, né? Was he sad? Sad é triste, gente. Vocês viram lá no dicionário que é happy, alegre. Sad, triste. Certo? He is happy. Ele é triste, ele está alegre, ok? E aqui é o passado do verbo dizer, do verbo to say, né? To say. Não esqueça, say. Say, said, said. E a pronúncia? Said. Eu ainda falo said de vez em quando, viu, Gila? Não sei se é para conforto seu, tá? Eu É, falo said, confunde mesmo. Eu falo sei de vez em quando, viu, meninos? Não precisa se preocupar, não. A gente fala mesmo. É por isso que eu falo, se a gente não treinar, treinar, treinar até a exaustão, não vai aprender assim de boa qualidade, não. Pode bem falar aquele inglês, né? Nós é, nós foi, nós vai, né? Mas aí não dá, né? Agora sou eu que vou ler, né? Where your parents traveling through South America? Gente, parents, pais. É um falso cognato, todo mundo já conhece, né? Você já conhecia, Gilda? Gilda, Gilan. Parents.
Você já... Confunde com parentes, né? É, exatamente. Você já conhecia, Lígia? Tá. Tá, então, quem não conhecia tem que colocar, escrever no caderninho. Parents, Uhum. pais, igual pais. Relatives, parents. Relatives, relatives. Escreve relatives mesmo, tá? Relatives. Relative. Seria o nosso relativo, né? Relative. Relative. Relatives. Okay? No caso aqui é plural, né, gente? Gente, nós vamos estudar preposições, tá? Que é um outro caso também que não que ninguém aprende, que é complicado. In, on, at, né? Ninguém sabe a hora que usar. Essas coisas, through, através, né? In, on. Não se preocupe, nós temos que estudar isso. Se já puder ir colocando o caderninho, through é através, né? Ou durante, né? Uma coisa assim, significa, né? Uma coisa através, que é a tradução para esse caso aqui, né? Ou pela aqui, ó. Pela América, né? Através da América, pela América. Certinho? Isso aí tem que decorar e nós vamos precisar muito disso para frente, tá bom? Vamos lá. Agora perguntas com o verbo to have. Sempre lembrando que o have ele só é auxiliar quando nós estamos usando o present perfect, que é um tempo verbal que não existe em português, que é muito complicado de entender. A maioria dos brasileiros não aprende fácil, mas que nós vamos começar a ter as primeiras noções hoje. Já falei alguma coisa sobre eles, tá? É um verbo composto que ele chama present perfect, mas que, na verdade, ele fala do passado. As próximas aulas, nós vamos estudar os tempos verbais, presente, passado, futuro, os tempos contínuos, né? Eu estava cantando, eu estava comendo. Então, eu vou explicar cada um desses aí com calma para a gente poder entender. Para a gente liquidar isso de vez. Não é simples, não, mas vocês têm que entender o seguinte: é um verbo composto que ele chama present perfect, mas ele fala do passado, alguma coisa do passado, mas que ainda tem reflexo no presente. Esse aqui é o grande segredo dele. Ele aconteceu, mas ainda reflete no presente. Vamos ver aqui Ele algumas. não é um passado concluído, mas ele não é um presente. É uma linha do tempo entre o presente e o passado. Exatamente. Você foi Foi isso que eu técnica aí. escutei uma vez, mas eu tenho uma dificuldade com esse trem Isso. também. Não, eu tenho uma apresentação, modéstia à parte, muito bem feita sobre ele. É por isso que eu falo, gente. Agora nós temos que já fixando esses conceitos, de como fazer pergunta, trocar, sujeito, esses detalhezinhos, porque esses detalhes aqui são fichinha para depois a gente. Porque tem que. Ah, por que que ela colocou o are you aqui nesse caso? Aí o que que acontece, né? Se a gente não tiver isso aí já resolvido, fica complicado, por quê? Né? Porque vamos ter muitos conceitos ainda para frente, né? Então nós temos que ter cuidado, certo? Vamos ter esse tipo de cuidado para a gente não ter problema. Vamos fixar. Por isso que eu peço a vocês, vamos ler bastante isso aí, essas frases, vamos ler de novo, já anotar algumas dúvidas. Amanhã, igual eu falei, amanhã eu tenho encontro com o David, meio-dia. Quem tiver, o Dilane falou, na hora eu vou. Eu sempre. Você usa Skype, Dilane? Não. Tá, tô legal. Então Mas eu eu vou pedir posso o David. providenciar. Não, mas eu posso. Não, eu vou pedir o David para ele usar o Zoom. Eu converso com ele só por Skype. Mas ele é um cara muito acessível, ele às vezes, quando precisa, ele alterna para Zoom, não tem problema nenhum. Mas tudo bem. Conforme eu disse, então vamos, o have é auxiliar. Porque o verbo have. Ele, como verbo principal, eu tenho um carro. Ele significa ter. Eu tenho um carro, eu tenho uma casa, eu tenho uma namorada, eu tenho um marido, eu tenho uma esposa. É ter mesmo. Tá? E ele também usa. Ele vai aparecer nesse sentido aqui. Vamos lá. E aqui vai dar um nó um pouquinho na cabeça, né, na minha também. Se preocupar, que eu também não sou bom nisso aqui, não. Ah! E agora? Primeiro ver
a conjugação do verbo have no presente e no passado? Você já está começando a pensar mais ou menos igual eu, viu? Está começando a pensar mais ou menos igual eu. Mas eu já ia fazer isso. Mas como você foi nomeada minha secretária para todos os assuntos, né? Então, já vou te atender aqui, certo? I have. Vou colocar em maiúsculo, né? Que fica mais gritante. Teoricamente seria I have. Concordam comigo? Concordo, Mas no inglês sabe como é que é, né? Ele sempre tem uma coisinha Mas para é só tirar esse o verbo. sossego. É só esse verbo, tá, gente? É só esse verbo. O to be já é enrolado por acaso, mas já é todo louco lá. Mas esse não, é só esse aqui. É só esse verbo que não acrescenta o S. Ou acrescenta o S, mas tira no V. Certinho? E o passado, gente, eu tenho até vergonha de dizer para vocês, tá? Passado de verbo, gente, é só decorar mesmo, que é muito facinho, tá? Eu posso até fazer uma, como é que fala? Uma mesclagem aqui, né? Posso até fazer isso aqui para ficar bonitinho aqui. Beleza? Certo. Agora a última pergunta. É o particípio. O particípio? É. Veio você querer complicar minha vida, né? Mas nós vamos acertar isso aqui. É porque eu já estou fazendo aqui aquele have, e eu não sei o particípio. Heaven, acho que é isso. Então, particípio. Então vamos aqui. Deixa eu fazer. Participe. Tem um branco aqui agora. I have. I have. Have. É a mesma coisa, né? Mesma coisa. Repete. Ah, entendi. Não tem uma forma genérica, não. Ah, entendi. Certo. É isso aqui. I have. Tem um branco aqui agora. Deixa eu ver aqui. Agora tem o particípio passado, né? Que é participio passado, que é I have had. Esse aqui é o passado, tá? Que é um outro caso também que nós não vamos nem pensar em preocupar agora. I have, porque é o seguinte, eu nem vejo agora, Rosiane, pegou de surpresa, eu nem sei se eu uso o participio do verbo have ou o próprio have. Eu tenho. Não, desculpa, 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 não. Desculpa, desculpa, desculpa. Gente, deu branco aqui, já vou voltar. O participio, gente, pelo amor de Deus, né? Aqui eu apresento o verbo have. Sei.
Certo? Eu tenho, como se forma o participio do verbo have, present perfect. I have had, que eu uso o presente do verbo have, mais o participio de qualquer verbo, que é a terceira coluna. E qual que é a terceira coluna do verbo have? Have, had, had. Vocês lembram lá, né? Aqui, ó. Eu gosto de colocar o verbo primeiro aqui na forma, né? Qual que é a forma? Have, had, had. Ok? Essas são as Ah, três formas, né? entendi. Era isso que eu queria. É, Então, e quando você pergunta, me pegou de surpresa aqui, eu não. Mas é isso aqui, ó. Que é o presente do verbo have com o participio de qualquer verbo. No caso aqui é o verbo have. E como que eu traduziria essa frase? Eu tenho tido. I Eu have tenho had. tido. Ele tem tido. Nós temos tido. Certo? Você tem tido e ele tem tido. Entendeu? Por quê? O passado do verbo ter não é tido? O passado não, gente, desculpa. O participio do verbo ter não é tido? Participe. Por isso é que nós temos que saber um Sei. pouquinho de português também, viu, Gilandro? Senão não adianta. Qual que é o presente? Exatamente. Qual que é o presente do verbo ter? Porque o cara quer estudar inglês e não sabe nem português direito. Complica, né? Qual que é o presente do verbo ter? Eu tenho. Qual que é o I have. participio? É Eu tido. tinha. Não, Tido. não conjuga tido, né? E qual que é o gerúndio do verbo ter? Tendo. Certo? Tendo. Sei? Que seria, então, Sei. né? Então, seria aqui, ó. Seria aqui, né? Vamos colocar o have como tenho, né? Aqui como tem. Opa. O tendo, né? Eu tenho, né? Tenho. O passado é tive. E o participio? Tido. Concordam comigo? Eu tenti. I have had. Aí no passado é has com S no final, tá? Um D no final. Aonde? Não, o Aí onde resto só. está selecionado? O resto só no presente. Lá em cima do nome tive. Não, aqui é passado. O resto. Não, aqui é só. Peraí, vamos inserir uma linha para ficar claro aqui. Peraí. Inserir linhas assim. Aqui é presente. Presente, Aqui é passado. avançado, E aqui é normal. Então, o particípio. passado aí não é res com S no final? Não, o resto é só no presente. Gente. A terceira pessoa muda só no presente. Isso é realmente, Gilmar, isso é chatinho para a gente poder saber mesmo. Todos os verbos no presente, eles recebem um S na terceira pessoa. Todos. Com exceção dos modais, né, gente? Os modais e o to be, né? Que é Ah, outra história. entendi. Certo? Todos os verbos. Por isso que semana que vem nós vamos estudar os tempos verbais. Nos próximos encontros, nós vamos estudar os tempos verbais. Eu vou explicar para vocês como que é a estrutura do verbo no presente, como que é a estrutura do verbo no passado, como que é a estrutura É do verbo no interessante. futuro. Entendeu? Nós vamos falar isso, porque nós temos que. Por isso é que tem. Aqui, o participio do verbo ter é tido, né? É, pelo menos Certo? os mais usados, né? Certo, entendeu? Então, mas nós vamos entender isso aqui, nós vamos chegar lá, pode ter certeza. É só mesmo para a gente poder. E aqui, e o participio passado, que é o past perfect, né? Inserir colunas à direita, aqui já é mais. Como é que eu traduziria isso aqui? Eu tinha tido. Eu tinha tido, eu tive tido, né? Porque aqui pode ser tinha ou tive, né? Deixa eu voltar aqui. Tive ou tinha, né? Aqui eu estou voltando para vocês verem aqui, certo? Porque o passado pode ser tive também ou tinha, né? No português tem esse problema, que tem passado de todo jeito. Passado do verbo have, é tudo have, tudo. Certo? Não tem problema. Nós não temos problema com o passado, é um só. O Brasil tem o passado tinha, tive. Eu cantava, tudo é passado. Não é? Então, eles não É. têm, graças a Deus, não têm esse problema, não. Se você aprendeu o passado. Gente, passado do verbo have, é have, acabou. Decora isso. Não tem o que fazer, não tem choro Não nem tem vela. conjugação. Não tem conjugação nenhuma. Passado. O participio é qual? Had.
Reto. Mesma coisa, idêntico. Decora isso. Acabou. Certo? Decora isso. Deixa eu tirar esse bichinho que tá me incomodando e tá, toda hora tá abrindo o negócio. Entenderam, gente? Verbo. Esses cursos de inglês na internet, eles não gostam de ensinar verbo, e aí depois fica aquele negócio, o cara falando nós é, nós vai, nós foi, entendeu? Não dá. Então, assim, a gente tem que entender. Flávio, como é que eu faço para aprender? Decorando. Passado do verbo. O verbo have no presente, gente, é só uma conjugação, mas a terceira pessoa, que sempre dá uma zebrinha, certo? Isso aí você tem que pôr na sua cabeça. Então, eu tenho, você tem, ele tem, nós temos... Vocês têm, eles têm. Nós tendes, né? Tal, tu tens, tal. Né? Acabou. Terceira pessoa, lembrando que é has. Acabou. Passado. Não tem nem o que discutir. Já marquei aqui por baixo. Had. Had. Particípio. Have had. Ter tido. Ter tido, né? É o ter tido. E aqui nós estamos usando o passado, né? Inserir. Linhas acima. Aqui é presente. Presente. E aqui é o particípio. Isso aqui, para usar o verbo auxiliar have, é o particípio, né? Que é o present perfect. Present perfect. Certo? Beleza, né, gente? Vamos tentar ver as frases lá. Nós vamos ter um nozinho nessas frases, mas nós vamos passar por elas assim. E sugiro a vocês que depois leiam com calma, vá à internet, dá uma olhadinha, tá? Vamos lá, vamos ver. Deu bem? Ah, já que nós estamos conjugando, gente, e o verbo... To have no futuro. Alguém ousa a me dizer como que é? Will? Will have? Você está perguntando ou tá afirmando? Eu tô sugerindo. Não tem que sugerir, não. Tem que informar. Will have. Gente, acabou. I will have. Não é I will have, não. É tudo will have, tudo. Tudo. Não muda nem... Ah, não, não muda, não né? Muda só nada. Só no presente, que x e y acrescento é. Só no presente. Isso vocês têm que pôr na cabeça. Eu tive problema com isso a vida inteira. Quando eu falo com vocês, que eu estou estudando com vocês aqui, todas essas dificuldades que vocês vão ter, que estão tendo, eu já tive, tem umas que ainda continuo tendo. Então, você não precisa se preocupar. Tá? Fique tranquilo quanto a isso. Esses problemas eu continuo tendo. Por isso que eu estou dando aula de graça. Eu estou fazendo encontro de graça, porque eu estou precisando de cada dia mais firmar esse conceito para acabar com isso, para nunca mais errar, entendeu, Dilan? Porque para você aprender o idioma, ele vai ser igualmente proporcional ao tempo que você se expõe a ele. Então, eu falei, está bonito, né? É exposure. É a exposição a ele. É diretamente proporcional ao tempo que você expõe. Se você faz uma aulinha com o Flávio, encontros com o Flávio aqui, e desliga dele, não, coloca seu celular, coloca na sua geladeira lá, que é fridge, no fogão, que é stove, na testa, que é não sei o quê, vai, certo? É no carro, que é car, né? Não sei. Você tem que, se virando. Oi? O tio Hev aí não vai receber o did, não, para fazer o passado? Sim, quando ele for, por exemplo, eu tive um carro, né? Não, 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 não vai, ele vai ser como verbo principal, ele vai, I had a car. Boa pergunta, viu? Boa pergunta, I had a car. Você vai usar direto, você não vai usar o do, não. I had a car. Eu tive um carro, ou eu tinha um carro. Eu vou até te dizer que é a melhor colocação essa.
Você não usa I did have. I did have. Que hora que eu tenho que escrever para fazer? I did have a car. Ó, mais uma para nós levar lá para o menino, viu? É assim que funciona, minha filha, que tem hora que o negócio trava. Eu não tenho. Cadê aqui? Eu estou fazendo muita pergunta a respeito desse verbo, porque quando chegar lá na frente, aquela miséria daquele bim, eu tenho uma dificuldade com aquilo. É, se fosse só você, a gente dava um jeito, né? Todo mundo tem, então. O Brasil inteiro tem, sabe? Então, não esquenta a cabeça com isso, não. Esquenta a cabeça com isso, não, que nós vamos chegar lá. I have been, né? I have been. I have been. Sabe por que você tem problema com have been? Eu vou te explicar por quê. É o mesmo problema que eu tenho. Você sabe o que significa been? Been é o verbo to be? É. Deixa eu ver. Deixa eu colocar ali para a gente poder. Deixa eu acertar aqui. Deixa eu acertar aqui o negócio aqui primeiro. Peraí, deixa eu acertar aqui. Deixa eu acertar aqui para depois a gente fazer. Agora nós vamos. O bom dos nossos encontros também é que a gente vai fazendo o negócio de um jeito. Tá, vamos lá. Vamos aqui. Verbo irregular, nós não colocamos ele aqui, né? Be. Né? E aqui a gente usa, né, o am, né, o are e o is, né? É só para caracterizar que o be é diferente dos outros. Os outros no presente a gente coloca só o s. Tá vendo aqui, gente? Eu vou colocar aqui até uma cor diferente para vocês entenderem aqui, ó. Isso aqui é um caso especial, tá? O verbo to be é um verbo especial. A gente tem que tratá-lo como um verbo especial. Como que eu faço o verbo? O presente de todos os verbos, com exceção dos modais. Como que eu faço o presente de todos os verbos? Apenas acrescentando S. O S na terceira pessoa do singular. Isso. Às vezes pode ser S, pode ser ES, entendeu? Pode ser IES, mas isso aí nós vamos ver depois também, depois eu vou explicar. Mas a regra é o S. Então, o presente de todos os verbos em português eu faço acrescentando o S. Acabou. Bonitinho. O presente do verbo to be não é assim, ele é am, are, is, ok? Certo. Beleza. O passado dele, ó, o passado de todos os verbos em inglês é sempre igual, sempre igual, sempre. O passado do verbo meet, I met, you met, he met, é tudo igual. O to be nós temos dois. Quais são os dois? Vocês lembram, né? Where? Were. Mesma coisa, né, gente? Esse é o tipo do negócio também, né? Então, tá aqui. E o bin? E o bin? Tá aqui, o bin. Vamos traduzir isso aqui? Vamos traduzir isso aqui para ficar mais fácil entender. Sou, estou, concorda? É. Eu era. Eu estava. Alguma coisa assim, né? Era, estava. E aqui, sido, estado, não é assim? Certo. Então, o que é que significa I have been? Ai, eu tenho sido ou eu tenho estado? Teoricamente é isso mesmo. I have been to London. I have been. Eu tenho estado em Londres. Eu
tenho estado. Tá. Só que aí é que dá um nó na cabeça do brasileiro. Quando você fala I have been to London, seria eu tenho estado em Londres. E aí? Isto. I have been to London. I have been. A pronúncia é been. Been, tá? Depois nós vamos ver isso. Mas não me preocupa com isso. London. I have been to London. Eu fui para Londres. London. Esse aqui é o detalhe. É porque aqui está dizendo. Aqui está dizendo que você foi para Londres. Então. E aí, a estrutura para dizer que você foi para Londres em inglês é have been. I have been to Canada. I have been to United States. I have been to Catuti. I have been to Brasília. Entendeu? Eles não usam I went. Não, eles não usam isso, entendeu? I have been. Have you been? Aí é o seguinte, enquanto pergunta, aí eu vou perguntar para você. Have you been to Itaparica? Yes. É pergunta. Yes, I have. Você eu foi... estou. Não, aqui no caso você estava. Eu estou dizendo quando você chegar. Por enquanto, você vai perguntar. Aí eu vou te perguntar. Lígia, have you been to Itaparica? Yes, aí você fala, yes, I have. Entendeu? Eu fui. É por isso que, então... No caso aí está, é outra coisa. Mas eu falo, quando ela voltar, entendeu? Essa aqui é, gente, I have been é uma construção que indica que você esteve em algum lugar. Agora, por exemplo... E nós vamos estudar depois o passado simples e o passado e o present perfect, que é esse que é confuso. I went to London in 2000. Você sabe o que significa went? Went é o verbo, né? É o verbo to. Go, né? Go. Desculpa, deixa eu colocar uma cor assim, senão vocês não vão ver. Go. Went. Done. Então é o seguinte, gente. Quando você quer dizer que esteve em Londres, só para contar, né? Que esteve em Londres, você usa have been. Quando você quer dizer que esteve em Londres num tempo determinado, aqui já é uma lição que eu estou dando dos tempos verbais. I went, quando você quer dizer quando, você usa o passado simples. Certinho? Então, quando você quer dizer que esteve em algum lugar num tempo determinado, você esteve lá em 2022 e acabou. Certo? Você esteve lá e acabou. Pronto, acabou. Aqui você está dizendo que esteve em Londres. E ainda pode ter mais alguma coisa para contar, né? Pode ter alguma coisa assim. Certo? Então, assim, ainda tem um reflexozinho no passado. Mas, na verdade, não é nem um reflexo, não. É essas duas estruturas que são usadas. Quando você quer dizer que você esteve em algum lugar, em uma data, você usa o verbo go no presente. Quando você. No passado. E quando você quer dizer que esteve em algum lugar, não importa quando, aí você usa a estrutura have been. I have been to. E eles ainda costumam colocar. Nós temos lições sobre isso, tá? É por isso que eu falo para vocês tanta coisa, fico até ansioso às vezes, porque toda aula que eu falo para vocês, eu tenho essa lição, tem mesmo, entendeu? É porque nós temos que seguir uns passos, entendeu, Gilan? Tem que seguir uns passos. Sim. A gente tem que construir na base devagarzinho, tijolo por tijolo. E sempre. Eu vou falar tudo isso novamente com vocês, tudo.
que eu estou falando aqui agora. Só que agora é só aquele insight, né? Aquele chutezinho para vocês verem que precisa. Tudo isso aí está na internet, mas o que eu estou querendo fazer é que eu estou querendo dar essa noção de que a gente vai construindo devagarzinho. Eu creio que nós já evoluímos um pouco, né, Lígia? Um pouquinho, assim, de primeiro dia. Já? E eu espero também que vocês tenham evoluído também. Eu já melhorei um pouquinho do primeiro dia que eu comecei. Então é o seguinte: depois eu vou explicar para vocês como que conjuga um verbo do presente, como que conjuga no passado, como que conjuga no presente contínuo, como que conjuga no presente perfeito usando o verbo to have, entendeu? Pode ficar tranquilo quanto a isso. Isso aí é mais é para a gente poder já ir dando essa entrada. Já são 4h16. Vamos deixar para a próxima aula, para a próxima quarta-feira, para a próxima terça-feira. Eu ia fazer uma revisão, mas eu não sei. Se vocês quiserem, vocês três, mas eu teria que ter um compromisso para ele poderia fazer uma ou continuar lendo essas frases amanhã, ou fazer uma revisão da aula 1 e 2. Amanhã não vou poder participar, que eu vou para Salvador. Então está Vou passar. encerrada. Não, então não vamos fazer, não. Então, porque aí a gente perde, né? A gente perde o nosso público mais fiel aí, a gente tem que tentar levá-lo pelo menos Ó, junto, entendeu? sugestão. As frases, esse exercício, a aula 3, como que ele está lá na biblioteca, Está lá na tem todas biblioteca. as frases. Todas as frases. E tem as traduções. A gente faz o seguinte, a gente estuda e na próxima aula, na terça-feira que vem, se surgir alguma dúvida naquelas frases, a gente vai tirar. Combinado, Se exatamente, não, combinado. a gente vai para a próxima aula. Certo, beleza. Então, enquanto você for preparando mais material para nós, para as próximas aulas e tudo. Porque, por exemplo, eu tive dúvida naquele relationship. Aí, Relationship, relationship, relationship. relationship. Aí, relationship, é isso mesmo. Aí eu fui e consegui ouvir no tradutor, na segunda vez, quando eu cliquei, a segunda vez que foi devagarzinho. Então, assim, talvez eu tenha dúvida na estrutura da frase, mas no áudio. Então, eu, Rosiane, eu assumo o compromisso que eu vou ler, reler as frases em inglês. Se eu Beleza. tiver dúvida, eu te pergunto. Beleza, espera aí, só um minutinho, vou dar por encerrada agora a nossa aula, vou parar de compartilhar e vou parar de gravar, ok? Para depois a gente fazer algum recadinho final, ok? Só um minuto. Ok.